ninguém segura. E o povo maranaense é honrado e trabalhador, produz no campo e na cidade, pro Brasil e exterior. Meu querido Paraná, a terra dos pinheirais, quando estou longe de ti, meu Paraná. Que eu vou gravar. Olha. Depois você joga no YouTube, é isso? Sim, é. Eu coloco no YouTube para as pessoas verem. Aí vai contar um pouquinho da vida de vocês e tal. Bonfim, como que é seu nome completo? José do Bonfim Batista. Nascido onde? Açaí, Paraná. Você nasceu em que data? 1955. Ô Bonfim, como que era o lugar que você nasceu? Que jeito que era? Roça, cidade? Roça fechada, chamava a capital Ouro Branco, capital do algodão, até um certo tempo, né? Uhum. Aí até os 14 anos, 15, eu vivi por ali. Você cresceu na mesma casa que você nasceu, não? Não, a gente era como era... Antigamente falava colono. Colono era o que não tinha a sua própria terra. Então, era um ano num sítio, outro ano em outra fazenda. Era assim, na região, né? Toda a região de Açaí a gente... Vocês percorreram ali? Percorremos. Mas então, você não enxerga, né? Hoje não. Hoje não, mas você já enxergou um dia? Até os 20 anos, 21 anos eu trabalhava ainda. Uhum. Sim, com bastante dificuldade de visão, mas trabalhava ainda. Mas por que? Você foi perdendo a visão aos poucos? Aos poucos. Entre a partir de 10 anos, mais ou menos, uhum. Começava a tropeçar, bater em coisas que horas eu via, horas não via, mas não sabia se aquilo era uma coisa de criança, né? Uhum. Aí aos 18 anos, quando fui para o quartel, aí fui dispensado simplesmente por causa da visão. Que era o maior sonho da minha vida, colocar a última divisa no braço do Exército Brasileiro. Era o meu sonho, mãe, eu, o primeiro. Mas então você queria ser militar? Sim. E não conseguiu não nem começar? Porque a vista já estava entre 50% um olho e 30%, 40% outro. Tá certo. E você foi diagnosticado como o quê? Isso aí é uma coisa conhecida? É uma retinose epigmentar, que ela tem vários e vários, inúmeros, jeitos de vir. Uhum. E eu e mais três irmãos, foi uma epidemia que teve de varíola, sarampo, tosse comprida, esse que dá no olho hoje que fala conjuntivite, antigamente falava dordólio, né?
E a gente foi criado, a mãe morreu, todo mundo novinho. E os quatro mais novos que ficaram ali não teve assim para falar, não vai pisar na geada, não vai entrar no rio agora que está gelado. E a gente vivia assim, igual quatro indiozinhos no mato. Mas então é uma sequela dessas doenças, seria? É, uma coincidência que chama retinose pigmentar, porque uma membrana vai criando sobre a retina e vai te tirando a visão. E não até tem volta. Hoje é irreversível. Irreversível até hoje. Até hoje é. Tá certo. Então, mas do que você lembra quando você enxergava? Como que eram as casas que você morava? Era de madeira? Eu nasci numa casa de palmito, coberto de sapê. Sapê. É, morei em várias casas assim. E da roça, a única casa que a gente falava de alvenaria, que deve ser até hoje, né? Foi a herança que meu avô deixou em Minas, norte de Minas. Aí a gente foi para lá. Vocês foram para lá mais tarde. Até os 12, 13 anos, era em casa de madeira ou pau a pique. Você falou palmito? Como assim? Palmito é a árvore do que dá o palmito, né? Isso, mas como que é uma casa de palmito? Eles pegam aquela madeira, derrubam para tirar o palmito, e aquela árvore, ela é semelhante a esses postes de hoje, roliço. Aí parte ao meio, vai colocando uma coladinha no outro e fazendo a parede. Ah, tá, e a parede. Cobre de um capim chamado sapé. Cobriam, né? Cobriam. Rancho de sapé. Você ajudou a fazer isso, sim, não? Sim. Sapé, barrote, tudo eu fiz. Barrote, tudo? Barrote era fazer uma tela de cipós e galhos, e um ficava de um lado da parede com a madeira na mão e o outro do outro lado batendo o ar. Aí parecia uma casa de alvenaria, né? Certo, é, o acabamento dá pra ficar, né? E vocês tinham banheiro nessa casa, você lembra ou não? Tinha, o banheiro era pertinho, lá no terreiro, chamava privado ou mictório. Tinha que sair da casa pra ir, né? E o banheiro era bacia ou num balde que tinha um chuveirinho embaixo. Tá certo, já tinha um chuveirinho então. Vocês esquentavam a água e faziam. Legal. E vocês, assim, quando ajudavam na colheita ou no plantio, não sei como que era a coisa do algodão, o que que vocês faziam? É, a gente fazia de tudo. Antigamente era plantado com a semeadeira e depois os mais novos tinham que, chamava raliar aquele algodão, porque ele nascia coladinho, aí você tinha que desbastar, deixar três pezinhos no máximo e a base de um palmo, menos de um palmo, um pezinho do outro. E depois vinha a primeira colheita, que é falava maçãs, né? Aquelas bolas do algodão. Umas abria prematura, você tinha que colher aquilo lá. Isso servia mais para criança, porque era de baixo. Então, com 6 anos, eu comecei a trabalhar. 5, 6 anos, já trabalhar na roça. E em casa, a mãe fazia que comida para vocês? Assim? O que era o café da manhã, o almoço, a janta? Eu lembro longe que quando o papai do céu chamou minha mainha, eu tinha 5 anos, mas eu lembro de uma farofa de ovo cozido que ela fazia, que ninguém conseguiu, nem a própria filha, irmãs, primos, copiar. Era uma coisa exclusiva dela. E com aquela merenda, ela se sentiu mal, sentou numa sombra, colocou aquela merenda dentro de uma vasilha que é levando para a gente na roça. Gente não, que eu ainda não estava ainda, eu tinha apenas 5 aninhos. Né? E ali ela viajou. Ela sentiu mal porque ela tirou o lenço da cabeça e quando demorou ir na roça, vieram em casa perguntar, falou, mamãe já subiu faz tempo. Aí tinha vários, no sítio falava trio, né? Uma trilha. Aí foi um pouco para um lado, outro para o outro e achou ela, assim, embarcada no colo e já falecida, né? Nova ainda. E eu lembro pouca coisa dela. De alimentação, eu lembro dessa uma e um frito que ela fazia de trigo, parecendo um pastel, que a gente chamava. Nós colocamos o apelido de precata naquele, não era percata, é o alpercata. Era no caipira, precata. A mãe vai fazer precata hoje, né? Eu lembro dessas duas alimentações que ela fazia. Você
Vocês comiam pão, daquele pão branco francês? Muito difícil, jamais. É. Quando comia, era ela que fazia em casa. Né? Fazia em casa o pão. Mas era bolo de fubá, bolo de mandioca, essas coisas assim. Mas vocês tinham moinho, fazia farinha, não? Aqui não, no norte de Minas nós trabalhamos com... Um pouco com fazer isso. Fazer farinha de mandioca, rapadura, melado de cana, essas coisas. A gente aprendeu um pouco. Eu esqueci de perguntar, no algodão, vocês já usavam produtos químicos para plantio muito, e tudo? Muito, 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 muito. E você... Eu, aos 14 anos, eu já passava veneno no algodão. Né? E você não associa essa coisa que você tem nos olhos? Não tem nenhuma foi coisa... Foi friagem mesmo. Foi friagem. Foi friagem com muita febre de sarampo, varíola e... A coqueluche, né? Antigamente falava tosse comprida e dordóio, hoje é outros nomes, né? Quer dizer, hoje não, sempre foi. A gente da roça usava tinha e ainda quando pensa que não, você já falou uma frase cabocla, né? Todo mundo estranha. Ô, Bonfim, quando você ficou sem visão, 100%, que aconteceu na sua vida? Como que foi? Olha, eu fiquei... Um ano e meio, mais ou menos, em casa, me alimentava de cigarro, café e rádio. Mas você morava sozinho? Eu já era casado. Você já era casado? É. E aí, por ser fumante, hoje ex-fumante, graças a Deus faz 16 anos que parei, quando o meu cigarro acabava, pro meu pai eu tinha vergonha de pedir, né? Uhum. Aí pedia pra ex, ela não ia porque não queria. Aí um dia eu me surtuei, foi minha sorte. Eu fiquei nervoso mesmo, fui lá, pisei numa vassoura, que era a vassoura do mato, né? Uhum. Peguei o cabo da vassoura, fui no próprio primeiro barzinho, comprei o cigarro. Falei, agora eu vou até o centro da cidade. Peguei o ônibus, fui, consegui. Aí eu sabia o rumo, porque eu ainda tinha visão quando eu morava ali, né? Falei, agora eu vou na catedral e fui. Aí, dali pra cá, hoje a gente precisa de ajuda no cruzamento de um Andrômeda, porque o movimento é imenso, né? Mas não tem empecilhos pra mim mais. Tá, mas assim, o que que você sentiu, assim, sabe? Quando você se deu conta, assim, agora eu não vou enxergar mais, eu vou ter que viver diferente, né? Então, aí veio aquela revolta de um ano e meio, eu não queria conversa com ninguém. Aí depois, vou falar parte do que aconteceu, né? Eu fui na igreja, me deram uma Bíblia e eu peguei, abri a Bíblia e pedi a Deus que Ele me desse alguns minutos de visão para me ler a Bíblia. Aí simultaneamente eu fechei a Bíblia, pedi perdão a Deus, porque eu comia livros mais de história. História, coisas antigas, eu amava. E nunca, sou honesto, morro dizendo a minha honestidade. Nunca abri uma Bíblia para ler. Eu ia nas missas, assim, para ver as mocinhas, né? Nem sabia muito bem o que o padre estava falando. E hoje sigo razoavelmente bem a igreja, né? Tenho minha fé. E assim a vida vai caminhando, né? Então, mas você já tocava antes de ficar cego? Não. Como primeiro instrumento que eu toquei, eu tinha 14 anos, foi acompanhar a Folia de Reis no norte de Minas, foi o zabumba, um bumba, né? Acho que fala aqui. Aí no segundo ano parou, porque lá até hoje a folia, os foliões passam nas casas à noite, não de dia, igual a banda sul, né? Enquanto os caras dormiram, eu peguei e afinei todos os instrumentos. Aí um deles levantou, que assim, na casa que você amanhecia, você tomava um forte café e deitava ali por debaixo das árvores e não podia seguir de dia. Não. Que dizia que os três reis magos escondiam dos faraós, né? E aí à noite se rezava um terço naquela casa para fazer de novo a despedida dos três reis santos e seguir. Aí um rapaz levantou e falou, olha rapaz, eu quero que ninguém veja em sonho que você mexeu em todos os instrumentos.
Aí quando pegaram, tava vazado, e ligeiro. Até hoje uma fêmea nasceu, né? Aí nesse último ano, e o segundo, eu tocava lá em sala, Rebeca, violino. Hoje eu não sei mexer mais. Acompanhei o Reisado, todos os dias tô tocando violino. Né? E violão eu peguei depois de cego, praticamente total, aos 23 anos. Quando todo mundo falava assim, enquanto vocês ficam aí em casa se roendo, que era eu e um irmão, que até hoje, em novembro, a gente gravou o último CDzinho. E a gente começou a ir para as praças. Falou, pelo menos se vocês não ganham nada, vocês estão distraindo, vocês ficam aí amarrados. Como diz, cabeça parada, a ideia parada é a oficina do inimigo. E hoje eu já estou parando, sinceramente. 38 anos, né? E vou ainda assim, mas não tem mais aquela pujança, aquela vontade de cantar mais, não tem. Canta assim, por se distrair um pouco mais. E houve uma revolução muito grande na música sertaneja, né? E eu não consigo alcançar esses acordes modernos de hoje. Beleza, mas não. Aí eu faço o caipira do mato mesmo. E com muito gosto. Então, e vocês compõem também, não é? Você. Sim. E parece que tem uma composição que ela conta a historinha da sua vida. É, uma história parte real da minha vida. Você quer cantar ela agora? Vamos lá. Vamos lá? Essa música eu comecei a compor em 1977, quando veio a resposta que realmente seria irreversível. E terminei ela em 1990, porque veio os filhos, e eu coloquei, assim, continuado, mas parte da real da minha vida, que se titula Jornada Escura. Pode mandar? Manda. Eu já vi o lindo riacho que brota no pé da serra. Já vi a beleza do verde e as flores que enfeitam a terra. Aquilo que os olhos não vê, mas é paz.
cegos é aquele que não quer ver. Não vejo brilhar as estrelas, a lua e a luz do dia. A minha jornada é escura, mas tenho fé e alegria. Aguentei sem chorar no final. Eu ia te perguntar mesmo. É pesado quando fala dos filhos, das flores, dos riachos, onde a gente pescava de peneira. Mas hoje tem a luz de Deus, que sempre põe um anjo para ajudar a gente a atravessar uma rua e seguir a vida, né, meu irmão? O quê? Creio, dê força. Desculpa por eu molhar os olhos. É. Bonfim, nós estamos aqui do seu lado com a sua companheira, né? Isso. Aparecida, vamos conversar um pouquinho com ela? Vamos. Aparecida. Sim. O seu nome completo, como que é? É Aparecida Alves Lima. Nasceu onde, Aparecida? Em São Paulo, né? São Paulo, capital. Tá, exato. Uhum. A data que você nasceu? É 7/5/1956. Então, você é uma pessoa urbana, né? Sim. Sim. Caboclinha da capital. Caboclinha da capital. É, realmente não tem nada a ver com... É uma vida bem diferente da dele. É. Bem diferente. Como é que era a sua infância? Onde você cresceu, estudou? Então, eu tive muito carinho dos meus pais, né? Mas estudar mesmo para valer, eu comecei aos... Minha irmã começou a me alfabetizar, mas aí não dava, eu pegava aquela lupa assim e olhava no sol para tentar ler, porque eu enxergava um pouquinho. Ah, então é isso que eu te perguntava. E não dava, sabe? Não, na minha visão não dava. Aí eu comecei a aprender braille, mas o braille eu aprendi assim que nem um furacão. Em 15 dias eu já estava lendo. 15 dias? Foi um negócio que na minha vida foi feito para mim. Que fome, hein? Aí eu entrei, assim, comecei a estudar, entrei direto na quarta série do primário. Uhum. Eu tinha o quê? 15 anos. Aí eu entrei lá na quarta série do primário, tipo um supletivo. Sim. Depois eu estudei comum, até normal, até a oitava série, mas, assim, com o pessoal lá, mas assim, em escola comum. Uhum. Na época era datilografia, sabe aquela máquina letra 32? Sim. Aí eu peguei, né, eu comprei uma pra mim, eu fazia as provas datilografada. Hoje eu não consigo me imaginar digitando sem ler o que, sem ouvir o que ele fala, o computador. Ah, é? Mas na época não tinha outro jeito, né? Você tinha que digitar sem saber se tava saindo, né? É. Violão é outra coisa também, que eu peguei um monte de coisa sozinha, quando eu tinha 12 anos já comecei a tocar. Uhum. Mas toquei sempre assim, só em família, só pra mim, nunca saí voando por aí querendo ganhar dinheiro com violão, não. Não. Sei. Não, não é por gosto. Ou é, porque eu gosto mesmo, né? Curto MPB, eu pego as músicas no meu computador e toco. E nem agora, semana que vem, dia 5, eu toco, quando me chamam, eu toco no asilo, vou fazer visitas, toco. É só, uhum. Mas assim, é mais voluntário mesmo. Toco em missa de vez em quando, toco aqui com nossos amigos, né? Uhum. É mais pro hobby mesmo, eu gosto. E seus pais faziam o que em São Paulo? Então, meu pai era motorista, minha mãe era dona de casa mesmo, mas também costurava muito, ajudava, uhum. né? E eles foram muito bacanas comigo, sabe? Eu tive uma infância muito boa, muito gostosa. Eu costumo dizer que até os meus 40 anos eu era uma perfeita dondoca, que a minha mãe fazia tudo por mim. Eu comecei a trabalhar com 19 anos, aos 19 anos, né? E o meu sonho era assim. Quando alguém me falava na rua, ai, puxa, pede, vai na minha igreja, que lá você pode voltar a enxergar, não sei o quê. Eu falo, gente, o que eu mais quero na vida é viver normal, com o que eu tenho, e ser uma pessoa normal, e trabalhar, e me realizar profissionalmente, sem depender de ninguém. E realmente foi o que aconteceu comigo. Você fala normal mesmo não enxergando? É, sim. Mesmo não enxergando. Eu queria trabalhar, eu queria ter as minhas coisas, uhum. e eu consegui. Hoje, eu estava aqui sozinha. Eu conheci
do Bonfim, né? Então, isso que mas era a próxima pergunta, você já entrou. Mas né? eu morei aqui já faz, quer ver? Eu fiquei acho que uns 5 anos aqui sozinha, neste lugar. Tá? Eu vim pra cá com uma pessoa, no fim não deu certo, e eu fiquei aqui sozinha, sem ninguém. Mas eu não dependo de ninguém. Eu sou aposentada por tempo de serviço, ainda trabalho. E gosta de trabalhar? Adoro trabalhar. Porque te coloca em contato com as pessoas. É, eu sou telefonista, né? Então já viu, né? Adoro. Você adora falar, pelo jeito. Ah, sim. Gosto, nossa. E, inclusive, esse grupinho que eu toco no Asilo é um grupinho de palhacinhos que foi assim, eles apareceram lá tocando violão, aí eu abri a porta e falei, opa, eu também quero visita. Aí eles foram lá, começaram a tocar. Aí eu falei, deixa eu tocar uma música pra vocês também. Pronto, aí eu peguei no violão, aí ficou, né? Agora, quando a gente vai no Asilo, eles jogam o violão na minha mão e eu fico tocando e eles dá. Fazendo as visitas, falando com as pessoas e tal, né? Legal. E toda sexta-feira eles vão lá na minha sala à noite, a gente tem que sempre levar uma música pra eles. Legal. E como é que você conheceu o Bonfim? Conta aí a história. A mulher sempre conta com mais detalhe que o homem. Por isso que eu vou perguntar pra ela, Bonfim. Eu tenho uma amiga que ela namorou um rapaz no Paraná. E esse rapaz veio aqui, me conheceu. E ele falou, eu tenho uma pessoa que tem tudo a ver com você, que também gosta de música, gosta de tocar. Você não quer conhecer? Posso dar seu telefone? Eu falei, dá, né? Dá. O telefone não arranca pedaço, dá o telefone. Né? Aí ele me ligou, não liguei muito, né? Sei lá, na primeira vez não deu muito certo, depois ele ligou de novo. Snowball. Não sei. Ele queria vir aqui, eu não deixei, porque eu falei, peraí, eu moro sozinho. Ele já queria vir. Eu vou receber um rapaz do Paraná sozinho na minha casa? Ah, não, né? Mas assim, você sendo cega, você não tem outros meios de perceber se a pessoa interessa? Não, mas não assim. Eu não gosto, falando de internet, tá com nada. Eu jamais deixaria uma pessoa que eu conhecesse pela internet e vir na minha casa. Nunca. Não. Não, nunca. Isso não. Nem sou chegada a papo pela internet. O nosso papo foi pelo Tim. Porque pelo telefone. Nos apresentaram pelo telefone. Não foi pela internet. E a gente começou a conversar. Aí, como eu peguei férias, eu falei pra minha amiga, você não quer ir comigo no Paraná? É melhor eu ir lá conhecer, ver se realmente ele é de família, do que deixar ele vir aqui. Melhor eu ir primeiro. Pelo menos se não for, eu saio de bando, ó, e embora. Se ele tivesse aqui, era mais difícil mandar embora. Ah, já viu, né? Como que eu ia fazer? Aí eu fui, aí fomos, né? Ficamos lá 4 dias. Aí assim, ó, quando ele veio... Mas peraí, eu quero saber o primeiro contato, porque vocês não enxergam. O primeiro contato só foi por telefone. Eu sei, mas assim... O segundo, ele foi nos esperar na rodoviária. É essa hora que eu quero saber o que, então, aconteceu. Ele foi nos esperar na rodoviária e já preparou tudo pra nos receber na casa dele, né? Mas aí vocês apertaram a mão, deram um abraço? Sim, normal. Tudo bem, tudo bom, normal. É, foi super legal. E ele também levou um amigo dele junto com ele, né, também, que enxerga... Inclusive, né? Foi assim. E foi legal. Aí chegamos, ficamos lá. Aonde ele foi, eu fui com ele. A gente ficou se conhecendo bastante, né? Lá. Depois eu vim embora. Depois de 15 dias, ele já veio aqui. Mas peraí, já tinha dado o estalo então que era com ele? Não é que deu estalo. Eu deixei rolar, deixei ele vir, deixei acontecer. Não, mas se você deixou, é porque já eu tinha uma assim porta aberta, né? É difícil afirmar, não, não sei. Então foi aos poucos, pelo que eu tô vendo. Foi. Eu não vou dizer que foi assim, sabe? Não, foi aos poucos. Eu fui lá, fui passear, depois vim, eu fui no fim das minhas férias. Tanto é que eu enrolei até o fim das minhas férias pra ir lá. Eu fui, depois ele veio aqui, e mesmo quando ele veio aqui eu recebi um casal de amigos também, a gente quase não ficou sozinhos. Demorou pra gente ficar sozinho, depois só na terceira vez que eu já deixei. Hoje não, hoje já faz um ano e meio que a gente tá aqui, né? Assim, ele vem, eu vou lá, eu já fui lá também, mas ele sempre mais que vem aqui. Então vocês moram separados e ficam juntos alguns períodos, é isso? Devido ao meu trabalho, a gente ainda não decidiu assim nada, né? Vocês ainda não planejaram? Mas se for pra decidir, ele já sabe que é ele que vai ter que vir. Eu não vou pra lá. Não vai pro Paraná? Não. Decididamente eu não vou. Ô, Aparecida, essa pergunta é pra você também, um Bonfim. Um cego se dá melhor com um cego ou não tem nada a ver isso? Na minha opinião, não tem nada a ver. Não tem nada a ver. Na minha opinião, né? Eu acho que o casal dá certo um com o outro se pensar mais ou menos iguais, respeitar e ter a química de chamar.
Pra gostar, né? Posso interromper? Na minha, o que eu tenho observado é que né? um deficiente visual, né? Eu prefiro usar mais assim, então, né? É, essa palavra é cego é muito cego. Pesado, é meio me desculpa, pesado. É. Então eu vou falar deficiente visual. Eu acho visual. Muito chato. Você me desculpe. É, eu não gosto desse termo. Pois eu prefiro assim, ou um deficiente visual, se for cadeirante, deficiente físico, uhum. né? É melhor, né? Okay. Eu sou a melhor. Principalmente por uma entrevista pra pôr no YouTube, fica muito pesado o cego. Mas olha, eu sei que depois você edita, você corta. Não, tudo. Não, mas justamente eu até sei. Agora eu não vou editar nada, porque tá muito interessante. Olha. O jeito que vocês... Não, mas. Porque aí vai mostrar também que eu sou despreparado. Eu já fiz uma entrevista pra Vanguarda que vieram aqui. Sei. Eu tenho até aqui pra te mostrar, se você quiser. Eu tenho uma entrevista minha aqui que eu dei pra Vanguarda. Depois a gente pode ver. É, você vai ver, você vai gostar. Mas olha, foi muito legal. Eu não quero editar porque tá tudo muito espontâneo e verdadeiro. E quando a gente passa o que é verdade, fica mais legal. Mas, sabe o que eu tenho percebido? É muito mais fácil um deficiente visual. Não, uma. É. Deixa eu ver. O que eu queria dizer? É mais fácil. Uma mulher, já achei. Uma mulher gostar de um deficiente visual, uma mulher que enxerga, né? Que tem que seja que a gente chama do que de vidente, o contrário. Né? Do que o contrário. Sabia? Eu tenho visto muito isso, mulheres que casam com deficientes visuais. Uhum. Agora, homens que casam com deficiente visual eu acho mais difícil. Uhum. Eu tenho notado muito isso. Muito isso. Porque eu acho que a mulher ela ajuda, ela vai na casa, ela cuida dele, ela faz aquilo. Que... Agora, o homem que enxerga, ele não. Parece que não confia, acha que não vai dar certo, uhum. sabe? Ai, eu vou casar com uma deficiente, o que vai ser na casa dela? Eu passei por isso com o meu primeiro namorado. Eu namorei um rapaz que enxerga, eu passei, ele foi procurar pra minha avó como que eu ia fazer numa casa. Aquilo me deixou tão insegura, eu não quis saber. Mas boa pergunta essa. Como é que você cuida da sua casa, então? Ah, Glorinha, como é que eu cuido da minha casa, Glorinha? Muito bem. Aí, ó, viu? Cuida muito bem, mas com a ajuda dela, né? Não, ela só vem de 15 em 15 dias. Ah, é? Que isso? Hoje quem fez o almoço? Fui eu. E nesse meio, você cozinha tudo? Sim. Mas você tem fogão adaptado? Como que é? Não, normal. Normal? Normal. Você vai ver, na entrevista foi falado sobre isso. Uhum. Que eu fiz da Nana Vanguarda. Como que eu conheço minhas roupas, como é que eu faço as minhas coisas. Então, imagina, eu sei tudo. Inclusive, eu quis o meu fogão, aquele cooktop. Depois você pode ver a minha cozinha. Eu me dei super bem com o meu fogãozinho cooktop. Ah, porque não tem chama, né, o cooktop, é isso? Tem, normal, tudo normal. Ah, ele tem, tá. Tem, não é aqueles de vidro que esquenta. Legal. Não, mas é normal, tudo normal. Aham. Agora, eu vejo inclusive que você... essa reforma dessa casa, quem escolheu, tudo fui eu. Eu sei que aqui tem um porcelanato no chão. Entendeu? Eu sei as cores de tudo aqui, as cortinas é verde, eu sei tudo, tudo que escolhi. Uau! As paredes são pintadas de erva doce, é uma cor que chama erva doce. Tudo bem que eu tenho um pedreiro maravilhoso que me ajuda, que é um braço direito pra mim, que me leva nos lugares, me dá sugestão, sabe? Mas eu já reformei várias coisas minhas, casas minhas, não, esse aqui não é meu primeiro. Agora, eu reparo que vocês dois são muito bem arrumados, né? Tanto o Bonfim quanto você, vocês estão bem vestidos. Então, a roupinha tudo certinho, porque até quando eu cheguei aqui eu perguntei, mas você enxerga? Aí você falou não, e eu fiquei surpreso. Ah, porque eu te atendi normal, né? É, mas o Bonfim também, ele não tem aquela coisa distante, né, da pessoa que não enxerga. Sim. Muito legal isso, parece que vocês estão mais conectados, né, com sim. o exterior, bem conectados, né? Quer falar um pouquinho, Bonfim? Ela rouba a cena, né? Se deixar, ela fala tudo. Fala. Eu? Não, não. não. É, mas tudo que ela disse foi realmente o que aconteceu, né? A gente começou por telefone, aí ela ficou com aquela cisma, né? De para que eu viesse, que primeiro foi lá. Foi um encontro maravilhoso, né? Quando a gente se conheceu, era cabeludo, né? Ainda o fiscal de embarque e desembarque falou para ela, nossa, você é chique, hein? Foi o Roberto Carlos que vem te buscar. Eles me chamavam de Roberto Carlos, quando era cabeludo, né? E até hoje, eu guardo vivamente o primeiro beijo, tudo, até hoje. E igual ela falou, eu não tinha parado para pensar, mas até hoje que eu conheço que casou uma deficiente visual com que enxerga, eu conheci somente uma. Uhum.
meu primeiro casamento, a ex-esposa enxergava, mas sempre tinha aquele... É automático da pessoa que enxerga falar, pega aquele negócio ali para mim. Aonde? Ali. O deficiente visual já despertou, ó, tô colocando tal coisa no cantinho da mesa, tá bom? Sim. Então a gente se especifica mais um com o outro do que ser um deficiente e outro não, né? Uhum. E aí, os dois tocam? Vocês não querem tocar alguma coisa? A gente pode tentar tocar uma música com ele, então. Por que tentar? Ah, sei lá. Vocês não ensaiaram? Não muito. Vamos lá, então? Vamos lá. Pergunta, cada um vai responder separado também. Planos daqui pra frente. Sonhos. Quem vai primeiro? Pode ser você. Plano meu é recuperar um pequeno obstáculozinho de saúde que estou tendo e vou para uma cirurgia agora, final de agosto, meados de setembro. E entrar com o peito, a coragem, o amor que eu tenho por ela e tocar a vida com as mãos de Deus abençoando, tocando em frente. Então depois da cirurgia que você vai ver o que você vai fazer também? É, porque já começou lá no Paraná, então tem que terminar lá para trocar medicina, tudo, em todos os lugares, né? É coisa simples, creio em Deus que vai ser resolvido. E alguma coisa que você ainda não realizou e que você quer realizar, fora o relacionamento, sem ser com a Aparecida? Olha, no mundo que nós vivemos, eu faço medidas contínuas, mas o maior sonho é amar o quanto amo, ser amado, respeitar e ser respeitado, verdadeiro,
o certo ou errado, eu errei aqui, posso ser perdoado ou não. E sempre fui assim, sempre apanhei em convivência de casal por ser muito honesto. E hoje o honesto, além do limite, parece que não é legal para os demais. E eu sou, se eu achar que não dá, falar, até aqui foi, não vai mais, não adianta. Como muitas vezes a gente ouve quase que continuamente em agressões de casal, para mim não existe. Se não for no amor, no abraço, no carinho, no apelidinho charmoso que a gente coloca na pessoa, na força não vai ser, é a minha opinião. Uhum. E eu sonho, creio que Deus iluminou meu caminho dessa vez. E qual é o apelido que você dá para ela? É meu moranguinho. Cida, você? Eu chamo ele de bombonzinho, de bombom. Que bonfim? Ah não, eu chamo ele de bombom. Bombonfim. E é gostoso que aqui todo mundo está pegando isso. É bombom para lá, bombom para cá. Ficou, sabe? Mas quanto a meus planos? Ah, sabe, eu procuro viver o dia a dia intensamente. E quero continuar trabalhando, né? E, vivendo o dia a dia, espero ele sempre voltar, quando ele vai embora eu fico aqui trabalhando e fazendo minhas coisas, a gente se fala todos os dias, toda hora, né? Minha família mora em São Paulo, eu moro aqui, não pretendo deixar de ficar aqui. Eu vivo assim intensamente o dia a dia, me cuido, vou em academia, sabe? Eu gosto da vida aqui, adoro esse lugar. Então você quer continuar a vida do jeito que você tá? É, do jeito que eu tô, né? Uhum. E é claro que eu desejo que corra tudo bem com ele, pra que ele volte pra cá, né? Uhum. E resolva ficar de vez. Ah, a gente se dá super bem, né? Poxa, não tem porquê, né? Nós somos dois pessoas já maduras, né? Então, vamos ver, né? O que a gente faz. Mas por enquanto a gente tá assim, vivendo o dia a dia e entregando nas mãos de Deus. Uhum. Meu futuro a Deus pertence. Legal. Eu penso assim. Uhum. Né? Melhor, Deus sabe de todas as coisas e a gente vai, quando ele vem aí a gente vive intensamente, vamos em tal lugar, vamos fazer uma coisa, fazer outra, a gente faz. Vocês saem com outras pessoas ou só vocês dois? Aqui? É. A maioria das vezes só nós dois que saímos. A gente vai na casa dos amigos, às vezes, na casa de um lugar. Ah, domingo mesmo nós vamos para São Paulo, na casa de um amigo. Uhum. Né? Se Deus quiser. Isso. Legal. Domingo nós vamos. Vamos ver, né? Então, mas é assim. Eu já perguntei bastante. Vocês querem falar alguma coisa que tá coçando na garganta de vocês pra falar? Bem, eu só te digo assim que foi bom conhecer o seu trabalho, bacana, parabéns, é legal. Né? Muito bom, né? Uma coisa muito importante é uma pessoa mostrar o pequeno, né? No caso, eu vou para as feiras para me distrair e chega uma pessoa e fala, eu quero te filmar, te colocar na rede para que você seja visto. Quer dizer, isso para a gente é muito bom. Né? Quase 40 anos que eu faço isso e volta e meia aparece, muito raramente. Uhum. Agora, o que eu gostei foi a valorização tua, né? Não é demagogia, é real que eu falo, de como diz o caipira, cavucar até achar a última raiz da mandioca, lá, né? Pra colher como eu nasci, como foi o sítio, que talvez, não sei, talvez você nem conviveu o sítio, né? Então, achei muito importante, lindo e muito bom o seu trabalho. Seguir em frente, que agora, muito bonito. Vamos aproveitar agora, né? Falar que vocês têm CDs gravados, né? Sim. E que se as pessoas quiserem comprar, fala sobre esses CDs e dá os telefones que você... Faz uma propagandinha sua. Então, eu tenho 4 trabalhos, 2 mais ou menos profissional e 2... O primeiro CD meu, eu mesmo gravei eu esqueci o nome da negócio que eu usava de primeiro lá. É um CDzinho dentro de uma caixinha. Que me fugiu.
Me fugiu o nome agora. Tá, é antes do CD? Que... Antes do CD. Ah, não me lembro como que era. Era um gravador que tinha um... um CDzinho. Fita cassete. Não lembro disso. Não. É. Também não. Não era fita cassete, não? Não, não. Era um CDzinho bem pequenininho. Você grava... Aí eu mesmo coloquei arranjo nas músicas. Foi gravado 18 músicas, todas elas minhas, composição. E eu usei aquele aparelho. O cara tocou só teclado. Em algum tentei colocar violão, não consegui. E depois a digitação já tinha começado a fazer em computador, né? E aí começou, daí gravei com outro irmão, que é um dos deficientes visual. Mas sim, todo CDzinho feito assim, dentro de uma sala, dentro de... Agora o outro que eu gravei com o outro parceiro sem seu irmão já foi num estúdiozinho. Que razoável, era Bonfim Nilson Carreiro. E o último agora em novembro, terminou em novembro passado. Os dois manos de novo, João Batista e Bonfim. E a filha dele tocando, instrumental. O namorado dela cuidando do estúdio, né? Ficou bem mais aproximado de um profissional, né? Então, você não quer dar uma canja de alguma coisa que tem nesses CDs para você fazer uma propaganda? Pode ser, ué. Sim. Então. O Eu e Nilson Carreiro... fazer só um verso dela, que no Paraná, quem mora no norte do Paraná é chamado de Pé Vermelho. Ah, é? Que o sul é arenoso, né? Mas por que você vai cantar só um verso? Ah, que às vezes... Não, eu queria que você cantasse então inteira. Vamos lá. É. Pé Vermelho é o nome da música. Composição, eu mesmo. Meu Deus.
Muito bom. Bonita, né? Bonita, é. Alegre. É. Bom fim. E os contatos? Fala aí os telefones. Então, meu DDD Maringá, né? 44 999 64 68 76. E aí tem também o dela daqui, né? Que a gente. Mas aí ela também envia o CD, é, se a pessoa. Sempre fica CD aqui também, se alguém, tá bom. Se alguém pedir, pegar, né? Vocês mandam pelo correio? É, pode ser também, de repente. E aí, como é que é? Você quer falar o custo disso aí ou vai mudando? É melhor não falar quanto é, né? É, hoje tá a 10 reais um CDzinho. Hoje tá 10 reais, mais o correio, né? É. Tem que botar despesa no correio também, né? Legal. Você quer falar o seu telefone, Aparecida? Sim, no caso, o fixo é o 3903-5655. Prefixo 012, né? Sim, desculpa. Isso. É porque isso vai pro mundo inteiro, filho. E o celular, o celular no caso também, né? A 0 operadora 12, né? 8150-8224. 981-50-8224. Mas você vai ter que editar. Não, essa parte eu vou editar. Por favor, ficou muito bagunçado. Legal. Então, eu tô vendo uma Nossa Senhora Aparecida. Vocês são os dois católicos, é isso? Sim. Você tem mais algum altarzinho, alguma outra coisa? Não, aqui não, só a Nossa Senhora Aparecida. Não, eu só deixo a Nossa Senhora aqui mesmo. Só. Legal. Ô, Aparecida, eu tô vendo que você tem as unhas pintadas. Tem alguém que faz pra você, que você não consegue fazer sozinha. Não, isso, né? Unha não. Você não tem como, né? Não, não. Eu faço minha unha, eu sempre vou no salão, alguém vem aqui. Não, não, aí não dá. Né? Aí não tem como, né? Não, não dá, não dá mesmo. Mas se pentear, é você que... Sim, normal. Normal, seu cabelo é... Também ela que lava. A roupa, você que lava? É, eu lavo. Que legal. Sossegadinha. Eu só não passo. Só não passa? Não. Eu não passo roupa, não. Por causa do calor? Que pode... Não, é que eu não... A maioria das minhas roupas não precisa passar mesmo. Ah, que não precisa já. Mas lençol, ela que passa. O lençol da cama, ela passa pra mim. Um lençol, um lençolzinho, alguma coisa que precisa, uma camisa dele, do bombom, né? Uma calça jeans, alguma coisinha assim, passa. Então, quando eu vi no CD a foto do Bonfim, eu até o João me chamou atenção que vocês não parecem são deficientes visuais, né? Porque super bem arrumado, calcinha com bota, camisa pra dentro da calça, né? Eu falei, nossa, mas eles se arrumam, hein? Mas você sabe que você tá arrumado, né? Você não precisa ver pra saber, né? Lógico. Com certeza. É porque eu sou meio... Toda roupa que eu tenho, eu sei o que, que é, o que não é, não é normal. Você sabe por que eu pergunto? Porque eu, às vezes, eu não sei nem com que roupa que eu tô. Eu tenho que olhar pra roupa e falar assim, nossa, eu tô com essa... Vocês, eu acho que sabem, né? Não, mais do que eu. Se eu cismar que tem que ser uma cor de roupa, tem que ser aquela cor. Aquela cor. Não tem jeito. Ai, não tem jeito. Um dia eu deixei de limpar o serviço dela, ela anotou, você acredita? É? O que você deixou pra mim? A área de serviço. Área de serviço. É, Clarice, não me põe na área de serviço. Nossa, pior, eu me esqueci mesmo. Mas por causa do pó que você percebeu do cheiro? Não lembro o que foi. Faz tempo. Mas você percebe. Mas ela não limpa. Eu esqueci mais. Mas não tem como. Se ela não limpar o beiralzinho ali da janela, não tem como saber que ela não limpou. A geladeira. Em 15 dias pega uma poeirada em cima dela. Se ela não limpar, dá pra saber. Você passa a mão, você sabe, né? O armário eu não vou saber. Mas se eu pegar a cadeira e subir, eu vou saber que ela limpou, não. Ah, lá em cima, né? Mas eu não preciso fazer isso. Ela limpa. Ela limpa. Mas se eu puser a mão em alguma coisa que ela não limpou, eu percebo. Tá certo. Não é? No outro dia eu te perguntei, você leva a cadeirinha, você limpa até em cima do meu guarda-roupa ali, aquela porta, né? É. Eu falei, outro dia tinha uma poeirada lá. Eu falei, ah, meu Deus, será que ela tá limpando aqui pra mim? Porque tem que passar um pano, né, uma lei, senão fica toda a porta, fica toda suja. Ô, Aparecida, sua casa tem alguma coisa adaptada pra deficiente visual ou não? Não. Nada? Não. Que maravilha, tem, né? Tem o meu jeito apenas de viver, de guardar as coisas, né? De querer, né? Assim, tem que ser, por exemplo, eu que guardo a minha louça, né? O armário, se eu quiser que ela limpe pra mim, eu tiro todas as coisas, mas depois eu que guardo. Mas geralmente eu mesmo limpo, né? Dentro do meu armário. Eu mesmo limpo. Ou seja, não tem tempo ruim pra você? Não. Que legal. Não. Gente, parabéns, obrigado. Sim. Vocês não querem dar um abracinho junto pra aparecer bonito no vídeo? Ah, pode ser. Vai levar o violãozinho. Ah. Põe o violão lá na cama, se der. Na cama, Maria.
Vai lá, pode ser com o violão também, tanto faz. Pronto. Aqui, pronto. Uma foto nossa. Gente, olha, se a gente não fala, não dá pra saber que vocês são deficientes visuais, porque vocês têm um olhar presente, sabe? Olha, olha o que eu tô falando, um olhar presente, hein? Um olhar presente. Um olhar presente. Oh. Onde você vai, a gente vai olhando, parece que tá vendo. Não, por causa do som, você sabe, né? Som, é por causa do som, é lógico. Tem que ter, né? Legal, legal. Beijinho, sai, beijinho. Ah, para! Ai, meu Deus! Gente, obrigado, obrigado. Nada. Isso aí. Eu nasci num recanto feliz, bem distante da povoação. Foi ali que eu vivi muitos anos, com papai, mamãe e os irmãos. Nossa casa era uma casa grande, na encosta de um espigão. Um cercado pra parta bezerros e ao lado um grande mangueirão. Quintal tinha um forno de lenha e o pomar onde as aves cantavam. Um coberto pra guardar o pilão e as tralhas que o papai usava. De manhã eu ia no paiol, uma espiga de milho pegava, debulhava e jogava no chão. Num instante as galinhas juntavam. Nosso carro de boi conservado, quatro juntas de boi de primeira, quatro cangas, 16 canzis, encostados no pé da figueira. Todo sábado eu ia na vila fazer compra pra semana inteira. O papai ia gritando com os bois, eu na frente abrindo as porteiras. Nosso sítio que era pequeno, pelas grandes fazendas cercado, precisamos vender a propriedade para um grande criador de gado. E partimos pra cidade grande, a saudade partiu ao meu lado. E a lavoura virou colonião, e acabou-se o meu reino encantado. Hoje ali só existem três coisas que o tempo ainda não deu fim: a tapera velha desabada e a figueira acenando pra mim. E por último marco saudade de um tempo bom que já se foi, esquecido embaixo da figueira, nosso velho carro de boi.